me diz uma coisa, Borghetti. Como é a gente hoje dentro de um CTG? A mocidade? Olha aí, mano. Tá chegando em diado e já agarrando os instrumentos. Não, ele se defende. E sai botando como galinha polaca. E com raiva. E com raiva. Mas será que sai coelho desse mato? Me fez lembrar o Paixão com a gaita. Mas muito parecido. Não, digo não pelo contraste. Não, é? Não, mas ele dando uma treinada... Não, mas me diz uma coisa, não é por ser teu filho. Mas tem lugar pra cabeludo dentro desse TG? Tem. Mas sempre teve. Desde o Cris Cavera. Sempre tradição. Até o Lessa era cabeludo. Até o Paixão ainda é. Obrigado. É um centro de culto à tradição, de irradiação da cultura rio-grandense. Então, nós estamos, inclusive, vendo com grande simpatia a adesão do jovem no nosso movimento. E isso nos alegra muito, Antônio Augusto, porque você sabe que esse nosso movimento espetacular como é, precisa ter uma continuidade. E, felizmente, nós estamos sentindo a continuidade na pessoa.